Rapaziada, esse aqui vai ser o Só Vale Búfalo Tier 4. Pra quem é novo aí, não coloca nada na mesa, beleza? Vou mostrar pra vocês como é que é o búfalo. O búfalo é esse bebezinho aqui, Tier 4. Olha lá o chifrudo. Olha lá o chifre dele, olha lá, ó. Olha lá, ó. Que ele faz, Wellen? Que ele faz, batatão? Sempre que você compra um pet, ele ganha um mais um. Funciona apenas 3 vezes por turno. E olha como esse bicho é roubado. É permanente o buff, beleza? Tem porquinho da Guiné aqui? Tem. Eu vou tentar juntar porquinho da Guiné. Strix pediu a batata vampiro. Boa, Strix. Tô doido pra chupar um sanguinho hoje. Eita. Rapaziada, eu sei que tem troll aí, mas vamos jogar na moral, beleza? Vou procurar um porquinho da Índia aqui. 12 é bom. Vem mais um. Chess, é, turno 5 pode juntar já, mano. Tem 3 troll na nave, mano. 2 troll é f***a, pô. Mano, eu sou o Rodriguinho. Não sabia disso, foi mal. Apareceu o Rodriguinho. Rodriguinho Bala o nome dele. Beleza, bebê. Eu te perdoo, mano. Acontece. Ai, quase pulei um pouquinho da Índia. Let's go, rapaziada. Let's go. Próximo turno pode juntar, hein? Eu não sou calvo na vida real, mano. Eu raspo a cabeça porque eu quero, tá? Tá, vou juntar, hein? Só búfalo, rapaziada. Isso é ruim. Ai. Ai. Será que eu friso um chocolate agora? Mas, pô, chocolate é mimimi, né, cara? Chocolate é mesmo, eu não posso deixar agora chocolate, não. Obrigado, Iris. Essa nossa amizade sempre me deixa excitado. Excitado de feliz. Pô, peguei lá o cara do búfalo, mano. Só búfalo, hein, rapaziada. Olá. Vem, opa! Eu achei o meu Batatão, por que você não congela a tartaruga e a pílula? É porque eu quero achar um búfalo primeiro, mano. Se eu congelar uma tartaruga, eu diminuo a minha chance de achar um búfalo. Porque diminui o espaço da loja, tá ligado? Búfalo! Nice. O que é Poggers, Wallace? É, exclamação 7TV aí, ó. Quem não tá vendo os emojis... Joga lata, compra e vende. Compra e vende. Deixar meu búfalo fortão, mano. Ah, se bem que esse é o melhor round pra achar o búfalo, né? Ui! Alguns. Bolha é bom também. Alguns. Só aparece na live pra me rebaixar e jogar a baioneta. Eu lembro do dia que eu joguei baioneta aqui, mano. Era aniversário da Iris, ela falou, ah, joga baioneta. Aí eu abri o baioneta, 10 minutos de baioneta ela saiu da live. Eu fiquei igual um trouxa jogando. Tem que parar de ser gato também, né? Gato também tem que se ferrar, né, chat? Gado também, né? Porra, gado. Ih, achei mais um aqui, hein? Mais um chifrudinho, hein? Gente, não é sorte. É um conceito que eu ensino aqui. Eu vou até fazer um curso pra... Vou vender um curso de Super Autopets, já que os caras estão me criticando aí no chat. Vou logo vender um curso, filhão. Super Autopets, um curso. Como rolar com fé. É porque quando eu assisto o streamer jogando, não interajo com o chat, a não ser que ele pergunte algo. É cada desculpinha, né? Que desculpinha esfarrapada pra falar que tá assistindo o Casimiro, né, cara? A minha desculpa preferida pra quando a pessoa vai assistir o Casimiro é... Wala, vou pra faculdade e já volto. Nossa, essa aí... Era melhor comprar e vender aqui, né, mano? Mas eu queria achar uma tartaruga, velho. Não criticam ela. Indireto pra mim, linda. E aí, rapaziada? Vocês não estão achando o búfalo, não? Como é que o Gustavo Games tá 27-27? Cold mais de 4, búfalo 23-23. Uou! Vocês estão jogando sério, hein? Vou comprar e vender, velho. 1, 2, 3. Deixar isso pra próxima. O bagulho é comprar e vender, né? Não tem jeito, mano. Olha meu time, mano. Deixa eu adivinhar. Tem búfalo, Rain Shadow. O Akai tirou o emote do gatinho branco? Como assim? Ah lá, tem 2 búfalo. Sabia. Compra, vende, compra. Vende. Mais um. Compra, vende. Precisa de uma tartaruga, menor. Mais um búfalo. Podia ter precisado do molho também, né? Ah, isso aqui é bom, velho. Nossa, que gostosinho.
Que gostosinho. Tô chegando, hein, rapaziada. Tô chegando, hein. Tomei banho te assistindo. Papo dos caras, velho. Batei com o Nip, beleza? Muralha sumiu, né? Cadê o Akai? Que era amigo do Muralha. Certeza que tem a ver com o Akai, que ele sumiu. Compra vaca. Vende. Joga leitinho no búfalo. Búfalo, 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 viu? Búfalo, viu? Molho é bom, hein? Mas o coração, por que não? É isso. O Muralha tá se dedicando à música, ué. Entendi, mano. Tá, vamos lá. Mole, compra, vende. Não sei se jogar lata é uma boa, não, na verdade, mano. Jogar lata é perder 3 gold. Rola. Isso aqui é bom. Zebra é muito bom nesse lobby. Tapir, não. Vou dar um espaço aqui, mano. Vamos querer morrer, hein, rapaziada. Tem muita gente viva ainda, hein, ó. 5 de vida, 7, 11, 13, 14. Vai ser um peglezinho hoje? Meu sonho é jogar um peglezinho hoje, mano. Nice. Ó o Lipe. Eu tô forte, hein. Tô fortinho, hein. E aí, Vodka. Compra, vende a zebra. Joga o mole, vende. Joga a pera. Nice. Então, eu botei a uva no pack, mas eu não... Um de gold extra? Vou botar a uva aqui, vai. Só pra falar que eu usei a uva. Ó o Agroboy. Ai, só empatando, mano. Esse aí é o cantando, ela. É boa, mano, a batida, velho. Mas assim, deixa 50-50 logo. Beleza. Chocolate não, né? Tá precisando de... mas o búfalo é bom. Então, depois que eu fechar o melão, talvez eu feche... não posso fechar tudo de búfalo. Difícil, hein? Dança, Kai, dança! Dança, batatona! Ó o lobo alfa aí, ó. E aí, Cuca? Nice. Devagar, você fã da vida da rapaziada aqui, mano. Mano, esse lobby vai demorar um pouquinho, hein? Ok, tentar fechar mais uns 50-50, mano. Isso aqui é bom, hein? Let's go, bebê, let's go. Melãozinho, melãozinho. Para eu garantir minha vitória, eu tinha que fechar melão em tudo aqui, velho. E aí, Wara, como é que você tá? Tamo aí, né, bebê? Aquele lema. Devagar e sempre. Devagar e sempre, bebê. Naquele pique. Dança, meu Mendes. Dança, meu Akai. Ó o Sinu. Ixi, Nu. Compra, vende. Joga a pera aqui no de trás. Fechar mais 50-50. Ai, nice. Mais uma tartaruguinha. Só de mais uma pílula, velho. É hoje que eu bato 950 horas. Que isso, hein, Lord Call? Tem uma regra aqui na minha live. Quem assiste 1000 horas de live pode escolher qualquer jogo pra eu jogar, mano. Eu como sabonete. Ouça um sabonete no Spotify. Falou, ah, tô indo. Murakami. Beijo pra você, querido. Obrigado pela companhia. Tamo junto. Come sabonete, Wala. Delícia. Nice. Devagar, eu vou ceifando a vida dos inimigos aqui, bebê. Panelinha chegou. Ó o peixe aí, ó. Panelinha cripto. A melhor que tem, bebê. É a tropa do Ala. mais um melãozada. Let's go. Alguns vão dizer que é sorte. Vaca é bom também. Perinha. Zebra é bom. Let's go, rapaziada. Deixa eu ver como é que tá aqui. Cold mais de 14 de vida. Tudo 50-50 já, hein, Cold? E tudo com melão? Olha o Sinununu. Fuck! Empatando ainda, velho. Matei o troll. Boa, amador. Sabonete. Compre e vende, zebra. Não, é engraçado que não sai a música no vídeo, né? Aí do nada fala um sabonete. Tá rolando mó lofazão no vídeo. Sabonete. Botar o leitinho na coisa aqui, ó. Não! Joguei errado, fuck. Sabe o que eu acho que eu vou fazer, mano? Eu vou apelar, velho. Não sei se eu quero ataque, né?
botar pimenta, velho. Vou apelar. Ok. É, Carlão, tá dando pra você não, né, bebê? Sua live é legal. Sua live é legal. Vem de compra. Ah, passei pimenta. Eu não sei se quero também. Mais uns 50-50 na mesa. Fazer assim, ó. Deixar o bebezinho aqui. Na verdade, vou deixar o bebezinho na frente pra tirar o melão dos caras. Jogar cruzado assim pra evitar a pimenta. Esse é o combo. Existe escoteiro ainda, Katmir? Olha o Kilder. Nice. Tá canetão, mano. Eu acho que o Akai, ele tá imitando as crianças do meu chat, mano. Maldito. Dança, batatão quieta. Pula. Olha meu time. Olha meu nome. É assim mesmo. Vou botar mais um bebê aqui. Lê meu nome. Sim, claro, Alan. Existem escoteiros. Gustavo Gamer botou o polvo, mas não adiantou. Os caras tentando trapacear, né? Fala, Roxo. Obrigado pelo follow, bebê. Nossa, esse cara tá muito forte, mano. É isso, esse é meu sonho, filho. Mais uma pílula, não. Quero pílula, não, velho. Quero leite. Eita. Tá assim? Tá, a pipoquinha pode me salvar, né? Nossa, a roda ficou zoada, mano. Mane quando, Ara? Manda um salve pra minha mãe, por favor. Salve pra sua mãe, Beth. Qual é o nome dela? Beth? Vai me esquecer. Vou nada, Cacau. Tensa parar de ficar famoso, não, chat. Ah, mano. Por que vocês estão tão fortes, velho? Mas é assim, ó. Tá, peraí. Eu tenho que jogar de maneira inteligente aqui, mano. Pera aí, deixa eu ver. Ela tá com pimenta na frente. Botou mais fraco na frente. Pimenta na frente. Então vocês estão jogando assim, então, né? Beleza. Beleza, então. Preciso de uma pimenta também. Pô, aí? Aí é triste, hein? Aí é triste, hein? Eu vejo todas as mensagens destacadas, filhão. Olha lá, o Host TV mandou um Omega Dance ali, ó. Ai! Let's go! Let's go! Vamos lá. A pimentinha aqui acho que vai dar bom. Mais uma pipoca? Pode ser. Mas eu prefiro pimenta, acho. Não vem, mané. Deixa eu ver essa ordem aqui, peraí. 9, 5, 21, 21, 50, 50. O Rain é mais forte aqui. O Rain botou uma faca no final. Eu gosto dessa ordem assim, pra falar a verdade, mano. Vou tentar. Vou tentar sim. O Ara Lobby só de povo. Espancota pediu. Batata Gamer! Obrigado, bebê. Que eu agradeci. Ok. Não! Top 4. Peraí, teve palpite nessa? Teve, né? Pode pagar quem acreditou aí, ó. Pode pagar um aí, bebê. Os acreditadores. Top 4. Salve, YouTube. Cadê, ó? Vou deixar os caras aparecendo no vídeo, ó. Manda um salve pro YouTube aí. Vocês gostam, ó? Oi, YouTube. Opa! Mano, cadê minha... Ah, pimentinha, pô. Trolei assim? Vamos ver se vai dar bom. Bet no YouTube. Salve, salve. Olha o Pedrinho, ó. Salve, salve, rapaziada do YouTube. Obrigado por assistir. Se inscreve e dá o like.